Senhoras, senhores, muito boa tarde. Gostaria, em primeiro lugar, de agradecer a presença de todos. Gostaria, de igual modo, de fazer alguns pequenos destaques e, sem dúvida nenhuma, agradecer as presenças de tantos amigos, colegas, membros e futuros membros do Instituto dos Advogados de São Paulo. Gostaria, em especial, de destacar a felicidade de ter, neste momento, a presença dos ex-presidentes Ives Gandra da Silva Martins, do retorno da professora Ivete, depois de um momento de afastamento médico, da presença da sempre presidente, também Maria Odete Duque Bertazzi, lembrando que a casa só se enriquece e fica feliz com a presença de vossas excelências. Queria também destacar a presença do representante da Ordem dos Advogados do Brasil, Dr. Leandro Sarcedo, representante da Associação dos Advogados de São Paulo, Dr. Mário Luiz Oliveira Costa. Gostaria também de destacar aqui a presença feliz dos professores das duas mais destacadas Faculdades de Direito de São Paulo, Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo, professor Humberto Ávila, Faculdade de Direito da Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, que é representada pelo professor Nelson Nelli, pelo professor Oswaldo Dueck, nosso futuro associado. Queria, de qualquer modo, agradecer em especial neste momento, na pessoa do conselheiro do Instituto, meu conselheiro sempre pessoal, professor Hamilton Dias de Souza, na pessoa de quem enalteço a presença de tantos conselheiros aqui. Do mesmo modo, queria destacar quer a presença da doutora Cláudia Schwerz, da doutora Priscila Ungaretti, doutor Leonardo Massud, entre tantos diretores que aqui também se fazem presentes. Por fim, considerando que este é o último encontro desse semestre, não poderia deixar de destacar a felicidade e a participação de tantos diretores, em especial doutora Ana Nery e doutor Jairo Sadi, que têm se mostrado extremamente pacientes com os arroubos eventuais da presidência. Agradecer a participação e a ajuda deles em tantos momentos. Se o IASP é o que é, isso se deve muito mais à participação dos seus associados, no caso dos seus diretores também. Por fim, gostaria de, já desde logo, chamar e lembrar aos senhores de tantos eventos que teremos no segundo semestre, assuntos que já fazem parte do nosso site, do nosso espaço eletrônico. Muito bem. O Instituto dos Advogados, nos seus 145 anos, sempre se destacou e cada vez mais se destaca pela pluralidade de seu pensar. Nas dezenas de comissões de estudo, a cultura e a discussão de tantos temas sempre se mostram presentes, principalmente com o escopo de enriquecer e colaborar com o pensar jurídico nacional. No momento, temas para debate não faltam. Devem eles ser colocados, mostrados e evidenciados sem paixão e, como diria o doutor Hamilton, na medida do possível, com uma certa isenção. Quando da minha primeira intervenção num púlpito como este, num outro hotel, é verdade, mas na primeira das nossas reuniões ao almoço, destaquei eu os problemas verificados em algumas propostas que estavam a ser ventiladas pelo governo que também se iniciava. Mudanças, dizia eu à época, são necessárias, mas devem ser sempre refletidas.
Os desafios, a princípio, naquele já longínquo fevereiro, pareciam se limitar, não é, um campo em que talvez tivesse uma certa maior familiaridade, ou pelo menos, curioso que sou no direito penal, pensava eu poder trabalhar e trafegar com um pouco mais de tranquilidade quanto a ele. Imaginava também, naquele momento, que o destaque principal, ou a dúvida maior, talvez se pusesse em relação à Previdência, ou aos temas da Previdência. Mas, ao que parece, o destino também prega peças ao próprio estudioso. Em um avançar de discussões legislativas, a reforma tributária tomou um passo, tomou um pé, tomou um contorno, tomou um peso fundamental. E, curiosamente, é maior até que os outros dois, ao menos neste momento. Os temas e as informações se somam. A própria Comissão de Direito Tributário do Instituto, muito bem conduzida pela doutora Suzy Hoffmann, tem colaborado, na medida do possível, para tantos dos nossos debates. E isso se deu, em especial, numa das últimas reuniões do Conselho do Instituto. Naquele momento, todos os que ali compareceram se mostraram preocupados, inquietos e alertas quanto ao que estava a ser proposto numa reforma que parecia, ao menos aos não iniciados no direito tributário, um tanto inovadora. Surgiu, desde aquele momento, a necessidade de se ouvir, em termos imparciais, opiniões críticas, opiniões de lado a lado, num campo de debate necessário e que o Instituto sempre foi campo fértil. Nesse momento, de imediato, em que pese tantos e tantos professores, advogados, membros do Instituto se mostrarem capazes para fazê-lo, surgiu de imediato a lembrança da figura de Everardo Maciel. Consultor tributário, dos mais experientes, professor, figura que, desde uma quase pós-adolescência, porque iniciou-se no campo político aos 20 e poucos anos de idade, foi ele secretário de Estado, brincava ele, secretário de Estado múltiplo, porque passeou por várias cadeiras, foi secretário executivo em vários ministérios e, em especial, foi secretário da Receita Federal de 1995 a 2002. Ocupou interinamente, Sua Excelência, várias pastas ministeriais. Sem dúvida, e este é sempre o maior reconhecimento, até pelos inimigos, visto como das maiores autoridades do campo tributário. Os amigos, sempre brinco eu, podem, eventualmente, fazer leituras mais bondosas do que deveriam. Mas, quando os inimigos também assim reconhecem a excelência do debatedor, do professor, me parece que não existem dúvidas, ou não devem perdurar dúvidas, acerca de sua capacidade. Ouvi Sua Excelência, e recordava com ele há pouco, já há muito tempo, na FEComércio, em outra dimensão, em outro momento histórico. E com ele só aprendi e só me encantei. Neste momento, outra pessoa não poderia ser chamada aqui a debater conosco, a explicar os entraves, os eventuais problemas. E aqui não se trata de apoiar ou criticar uma pretensa reforma, mas muito bem de entender os problemas que podem contra ela ser levantados. Senhoras e senhores, é o momento de ouvir o nosso palestrante, que tratará sobre as questões de reforma tributária. Senhoras e senhores, por favor, uma salva de palmas a Everardo Maciel. Eu quero, primeiramente, agradecer esse honroso convite feito pelo Instituto dos Advogados de São Paulo
na pessoa do seu presidente, professor Renato Silveira, a quem também agradeço a generosa apresentação que fez e, por fim, por seu intermédio, cumprimentar a todos os juristas, advogados, professores e amigos que me concedem a honra da audiência. Para falar sobre esse tema, eu vou separar reforma tributária em duas partes. Num primeiro momento, eu vou tratar da reforma tributária de uma forma genérica. Há sempre uma pergunta que me foi feita sobre: o senhor é a favor da reforma tributária? Bom, eu lido com esse assunto desde 1972. Eu digo, sempre respondo: qual reforma tributária? Porque reforma tributária, como qualquer reforma, não tem uma resposta única. Ela se expressa em função de quem está, do autor da proposta, ou de quem está também lendo a proposta. Eu brinco dizendo que, se você reúne 11, 10 tributaristas, certamente sairão 11 propostas de reforma tributária. Isso me faz me lembrar de uma frase de Winston Churchill. Churchill dizia que as três coisas mais difíceis de serem feitas são: primeiro, beijar uma mulher que se inclina em direção oposta. Segundo, subir numa escada que se inclina em sua própria direção. Terceiro, fazer um bom discurso de sobremesa. Por que os sistemas tributários devem ser reformados? Existem muitas razões. Umas mais consistentes, outras menos consistentes, umas boas, outras más. Costuma-se dizer: por que o sistema tributário é complexo? Mas, algumas vezes, eu pergunto: será que essa complexidade não decorre da ignorância do observador? Seria a complexidade algo reformável, ou a complexidade é um fenômeno ontológico, é próprio do fenômeno? E, portanto, significa dizer que uma questão complexa, tratada pelo sistema tributário, vai ser sempre com uma solução complexa. Por mais que alguém possa estabelecer, e eu investi muito nisso, de encontrar uma solução para abordar o tema de preço de transferência de uma maneira simplificada, continua sendo complexa. Porque preço de transferência é um fenômeno complexo. Porque são imperfeitos. Ah, o sistema não tributário é imperfeito. Todos são imperfeitos. Sistemas tributários decorrem de conflitos de razão e de interesse. E, portanto, são imperfeitos, como de resto são imperfeitas todos os atos humanos. Por que não observam paradigmas internacionais? Ora, será que existe um paradigma internacional? Alguém fala: o IVA é adotado por mais de 160 países. Maravilhoso. Menos os Estados Unidos. Essa exceção é mortal. O maior país do mundo não adota. Nem por isso ele é mais ou menos desenvolvido. Porque a carga tributária é alta. Quando for olhar a carga tributária, convém que, em lugar disso, verifique despesa. Quem faz carga tributária é despesa. Se a despesa for alta, se a carga tributária for baixa, essa diferença é compensada por endividamento público e, portanto, resolvido, transferido para gerações futuras. Porque não são competitivos
no âmbito de inversões internacionais. Esse é um problema que tem que ter muita atenção. Isto é uma boa razão. Eles têm que ser competitivos, porque são de difícil operabilidade. Este é um problema sério. Eu, para distinguir uma coisa da outra, me permite dar um exemplo muito simples. Eu menciono, digo que, quando eu vou respirar, eu recruto músculos, sistema venoso, sistema arterial e o cérebro. E, portanto, é uma atividade extremamente complexa, mas extremamente fácil. Todos aqui estão respirando. Já, contrariamente, este relógio de pulso que eu estou usando é um dispositivo extremamente simples, porém, extremamente difícil. Presumo que ninguém aqui saiba consertar um relógio. Então, portanto, é preciso separar o par complexo simples do par fácil difícil. O que importa, principalmente, é que os sistemas sejam operáveis, e nós estamos falando de interoperabilidade, portanto, que eles sejam fáceis. Que encerram conceitos com baixa densidade normativa, para usar uma expressão tão a gosto do meu dileto amigo Hamilton Dias de Souza. Sim, isto é um problema. Aí remeto a Humberto Ávila. Se ninguém souber o que quer dizer a palavra, nada vai funcionar. Porque estão vinculados a processos morosos e imprevisíveis. Sim, isso se torna uma coisa complexa. Não é possível que nós passemos 20, 30, 40 anos para discutir conceitos tão simples como o conceito de faturamento. É que temos um processo claramente moroso. E daí vem uma outra pergunta. Quando fazer a reforma tributária? Quem dá uma boa resposta para isso é a Igreja Católica, Ives. Um dos princípios do Vaticano, Ecclesia sempre reformanda est. A Igreja está sempre sendo reformada. Reformas têm que ser feitas todos os dias, todas as vezes com que se defronta diante de um problema. Quer dizer, portanto, quando se diz o cuidado, a precaução que se tem que ter em relação a uma reforma, não significa dizer, não deve servir de pretexto para o imobilismo. Não é disso que nós estamos falando. As coisas devem ser reformadas, mas com bastante cuidado. O chanceler alemão, Gerhard Schröder, que foi chanceler entre 1998 e 2005, ele usava uma expressão para a política que eu uso em relação à política tributária. Devemos fazer política com a mesma prudência que os porcos espinhos fazem sexo. Muito cuidado. Alguma coisa pode ser bastante desastrada. Como fazer a reforma tributária? Eu imagino duas maneiras. A via disruptiva, esquece tudo que existe, comecemos do zero. E, em contraposição, o que eu chamo da via parcelar, estratégica. Eu uso parcelar tomando emprestado uma expressão de Karl Popper, em A Miséria do Historicismo, as engenharias parcelares, e que, em certa ocasião, também Santiago Dantas, no seu discurso de posse na Universidade do Brasil, na cadeira de Direito Civil, ele falava do Direito Civil, eu agora falo do lado tributário, para dizer o seguinte, é que Direito Civil é o campo das transformações lentas, das mudanças aluvionais. O mesmo que eu imagino em relação a essa via parcelar da reforma tributária. Na via disruptiva, o prestígio está na solução, não no problema. Cai-se na armadilha daquilo que o pensador moderno, Eugen Morozov, fala que é a armadilha do solucionismo. Eu invento uma solução para resolver qualquer coisa. Ela sobrevaloriza dogmas e princípios e principismos e tem sempre a pretensão de abrangência. Do outro lado, mais prudente, a reforma parcelar prestigia o pragmatismo, a prudência, a objetividade, a redução de risco, foco
em problemas prioritários e para utilizar uma expressão do escritor inglês Chesterton, o reformador está sempre certo no que há de errado, mas está errado ao não ver o que havia de certo. E então, eu dou meu entendimento, por que divirjo das reformas tributárias disruptivas? Primeiro porque é um exercício de teses in anima nobile, ou seja, no ser humano, é um experimentalismo perigoso. Segundo, ele exacerba os conflitos de razão e de interesse que estão no fundamento da constituição dos próprios sistemas tributários. Também porque é trágica a experiência brasileira de reformas por meio de emendas constitucionais. Eu não vou alinhar a sucessão de desastres que vem sendo feita há muito tempo. Se vou citar apenas um, mas eu tenho uma lista enorme, já inclusive escrevi sobre isso. Na Constituinte de 88, nós tínhamos o ICM com uma única alíquota. Eu fui secretário de Fazenda administrando o ICM com alíquota uniforme em todo o território nacional, artigo 24, parágrafo 4 da Constituição anterior. Então aparecem os sábios, como diz Delfim Neto, diz, vamos introduzir o IVA. IVA é alíquota aberta. Esqueciam que tinha um fenômeno da chamada redução de base de cálculo, que combinada com alíquota sem limites, e, portanto, em aberto, deu uma miríade de alíquotas. Que, por outro lado, fazendo com que fossem incorporados os impostos únicos federais sobre combustíveis, lubrificantes, energia elétrica, telecomunicações e minerais no país, fez com que essas alíquotas subissem extraordinariamente nesses setores, que hoje respondem por 48% da arrecadação nacional do ICMS. Depois, há que também ter atenção para o aventureirismo. São os riscos elevados de perda de receita dos entes federativos, e essas perdas são sempre compensadas com aumento de carga tributária sobre os contribuintes, e imprevisibilidade da carga tributária específica sobre contribuintes. Eu posso dizer, com 16 anos à frente da administração tributária, que é praticamente impossível fazer-se uma projeção com algum grau de previsibilidade em relação ao que vai acontecer com a arrecadação. Eu brinco, naturalmente, estou bem-humorado, digo que uma das maiores mentiras que existe no direito tributário é a expressão sujeito passivo. Ele não tem nada de passivo. Ele é extremamente inquieto, ele é buliçoso. Você programa que vai para uma coisa para um lado e ele vai para o lado oposto. Então, isso torna, evidentemente, difícil qualquer tipo de previsibilidade. Por outro, são as longas controvérsias jurídicas sobre os novos conceitos instituídos. E ainda, estamos no liminar de grandes transformações na área tributária. O mundo está mudando numa velocidade fantástica. E com essas mudanças do mundo, particularmente centradas na globalização e na revolução tecnológica, chamada Quarta Revolução Industrial, nós temos um mundo de conceitos completamente inadministráveis. E é isso que tem feito com que, em virtude disso, segundo Christine Lagarde, diz no seu blog no FMI, os países que não integram a OCDE perdem cerca de 200 bilhões de dólares anuais, o que corresponde a 1,3% do seu PIB. E aí surgem ideias as mais diferentes. Os americanos instituíram dois novos tipos de impostos, o BIT e o GILT. O imposto sobre o fluxo de caixa baseado no destino. O turnover tax na Europa, com um imposto que é destinado a 5 empresas, quase que inimaginável, que eles chamam de GAFAM. Google, Apple, Facebook, Amazon, Microsoft. A tributação da economia digital, de transação financeira e até mesmo a tributação de robôs. Que antes que alguém imagine que é uma coisa extravagante, é a tese definida por Robert Shiller, prêmio Nobel de Economia, e apoiada por Bill Gates. Algumas propostas para uma reforma tributária parcelar no Brasil.
no lado dos tributos de consumo? Eu digo, yes, nós temos problema, mas todos têm. Tem no mundo inteiro. Eu acho que tem que selecionar o que é rigorosamente problemático. No ICMS tem problema de guerra fiscal, sim. Mas pode resolver isso? Pode. Liquidação de créditos acumulados. Diversidade de alíquota e base de cálculo. Isto foi feito por conta da mudança na Constituinte de 88. Dá para resolver isso com um artigo. Não precisa mais do que isso. PIS e COFINS tem problema? Tem. Há uma miríade de regimes especiais. Esses regimes especiais foram todos criados a partir de 1º de janeiro de 2003. Pelos mesmos autores que hoje propõem mudar tudo por conta da existência desses regimes. Eu digo, em tom bem-humorado, ou talvez mal-humorado, que isso é uma tentativa de destruir prova de tudo que se foi feito aqui. Uma coisa maluca, que é esse problema de reconhecimento de direitos creditórios de insumos. Mas isso é resolvido com a instrução normativa, não precisa mais do que isso. Não precisa de nenhuma revolução para resolver isso. Temos um problema sério, que é a fronteira entre o ICMS e o ISS. Mas isso também se resolve. Há muitas proposições no ar. Marco Aurélio Greco, Hamilton Dias de Souza, eu próprio tenho uma outra ideia sobre o assunto. Quer dizer, é algo que pode ser discutido e resolvido. A outra questão, que é a resolução dos grandes litígios e indeterminações conceituais. Eu digo, eu não consigo saber como é que a pessoa está dormindo tranquilo na Secretaria da Receita, no Ministério da Economia, discutindo futilidades tributárias, quando existe uma possibilidade de perda de receita de 229 bilhões de reais, em virtude da discussão da incidência de tributo sobre tributo. Isto é um problema. É um problema que é capaz de aniquilar os efeitos de curto prazo da reforma previdenciária. Problema de planejamento tributário abusivo, tratamento que fui eu próprio quem conduzi, que Hamilton apontou como sendo de baixa densidade normativa, que eu concordo, tem que rever. Agora, isso é, mas é um problema, eu tenho que enfrentá-lo. Ele existe. Derrotibilidade do ágio, faturamento e receita bruta, responsabilidade solidária dos sócios, dissolução irregular de empresas, indenização, substituição tributária, todos são problemas. Todos têm solução. É preciso que se debruce sobre o problema. O que não pode é ficar indiferente com a existência desses problemas. A outra questão, desburocratização tributária. É isto que sobrecarga o contribuinte brasileiro. Isso que faz com que o Brasil, num universo de 190 países, esteja na 184ª posição em termos da facilidade para pagar impostos. Tem a ver com isso. Não tem cadastro único. Isso se resolve? Sim. Eliminação de exigência de certidão negativa, compensação universal de tributos no âmbito do mesmo ente federativo, simplificação dos procedimentos de inscrição embaixo de empresas, consolidação obrigatória anual da legislação tributária como instrumento para a estabilidade normativa, o artigo 212 do Código Tributário Nacional, que prevê isto, não tem sanção, precisa ter sanção, e prazo para resposta às demandas da administração tributária. Terceiro ponto, a reforma do processo. Eu dou dois números que são mortais. Os litígios tributários no Brasil, no final de 2007, totalizavam 3 trilhões e 300 bilhões de reais, que correspondia a mais da metade do PIB. Das mais de 80 milhões de ações em curso na justiça brasileira, as execuções fiscais representam 39% dessas ações. Isso são problemas. Não tem a ver muito com a natureza do imposto. Tem a ver com problemas relacionados com processo e com procedimento. Um modelo, dito aqui de maneira muito simplificada, como poderia ser, a vedação ao uso de medidas provisórias em matéria tributária, a integração entre os processos administrativos e judicial, como já queria há muito mais tempo Rubem Gomes de Souza, Gilberto Ulloa Canto, Geraldo Ataliba, Gustavo Miguel de Mello, órgão de julgamento administrativo integrado por servidores concursados para a função.
e, no limite, execução administrativa da, da dívida ativa. Bom, eu passo à segunda parte dessa minha exposição. E a PEC 45, que é isso? Eu vou utilizar um título do meu último artigo que eu escrevi sobre isso. É um elefante em loja de louças. Quando eu digo que é um elefante em loja de louças, eu tomo a liberdade de lhes mostrar. Isto aqui é a PEC. Isto jogado contra uma pessoa, eu tenho a impressão que vai precisar da assessoria do nosso Renato Silveira. Isso é uma tentativa de homicídio. Mas por que é que eu afirmo isso? Bom, primeiramente, ela tem erros de concepção, consistindo na busca de solução sem aprofundar o debate sobre os problemas. Eu tenho uma solução, tenho uma mágica, uma pagelança, que resolve todos os problemas. Mas que problema você tem? Não, o problema não sei. É por isso que, parafraseando Luiz de Pirandello, no seu notável Seis Personagens à Procura de um Autor, eu digo que é uma solução à procura de um problema. Eu tenho uma solução que resolve tudo. Mas qual o problema que você quer resolver? Não, ainda não está definido qual é o problema, mas a solução está pronta. O mito do princípio do destino. O princípio do destino é de operações internacionais. Inventaram, trouxeram isso para aqui, sem saber que princípio do destino, falo com conhecimento direto de causa, é o maior estímulo à sua negação que possa existir. Gera perdas a adoção desse princípio para entes federativos que vão ser compensados com aumento de tributos. IVA é uma forma de extração obsoleta, de 1949, quando foi experimentado pela primeira vez no Japão, em razão da missão Chope. E era um imposto bom para enfrentar o quê? Cadeia produtiva. Nós estamos falando da Revolução Industrial. Não existem mais cadeias produtivas. Nós temos redes. E rede, portanto, é algo completamente diferente. É adotado em muitos países, como eu já mencionei, sim, em mais de 160 países, mas nunca igual um ao outro. É bom que se diga, porque isso é um enlatado colocado de forma genérica. Menos os Estados Unidos, né? Estados Unidos, que são um país muito atrasado, subdesenvolvido, muito pobre, sabe? E disse, não, eu não vou adotar o IVA para não fazer uma hegemonia demasiado forte sobre os demais países. Por isso que ele mantém o imposto sobre vendas a varejo, sei o tax, e está muito bem conformado com isso. É incompatível com a economia digital. Quando eu falo sobre a economia digital, eu não estou me referindo apenas às operações de prestação de serviços e de venda de mercadorias pela via digital. Isto já é um problema. Eu falo de outras coisas. Agora nós temos umas novas bases imponíveis, muito complexas. A informação. Como é que eu consigo valorar a informação? Quando qualquer um de nós se dirige a um Google da vida e vai à procura de entretenimento, à procura de informação, como bem diz Yuval Harari, o produto é você. Mudou tudo. Você é que é o produto. Então, ele não vai agregar valor, ele vai criar valor. Nós estamos falando de valor criado, não é matéria que possa ser alcançada por um IVA. É por isso que, sabendo disto, para dar um exemplo, eu mencionei rapidamente, os europeus conceberam uma fórmula de tributar isso. Como é que se tributa isso? Eles têm IVA, todos têm IVA, mas ninguém cuidou de colocar isso no IVA, não. Inventaram o turnover tax, que é um imposto com alíquota de 3%, incidente sobre a receita de publicidade desses mercadores de atenção, multiplicado, que eu acho uma coisa complexa, pelo número de utilizadores. Repare que base de cálculo completamente diferente daquilo que estamos acostumados. Isto foi aprovado como diretiva da União Europeia no final do ano passado. Não está prosseguindo porque há sempre alguns interesses, e um muito óbvio, que é a objeção da Irlanda.
porque a União Europeia tem paraísos fiscais dentro do seu, dentro no próprio âmbito da União Europeia. A adoção do modelo imposto contra imposto, eu tomo crédito contra débito, ela é, em substituição sistemática não cumulativa do PIS/COFINS, que é o que está lá, é discriminatória em relação aos optantes do Simples. Porque se eu tiver que fazer uma aquisição entre uma empresa do Simples e do não Simples, eu vou fazer do não Simples, porque eu vou tomar mais crédito. Além disso, tem uma exacerbação de dogmas e princípios de questionar a verificabilidade. Quer dizer, eu chego aqui e trago um PowerPoint dizendo é o princípio da neutralidade, é o princípio da transparência. Isso não tem serventia nenhuma. A chamada teoria ótima da tributação é uma ficção. Isso nunca existiu em lugar nenhum do mundo, nem existe, porque tem pressupostos que hoje não são levados a sério mais por ninguém, que é o pressuposto até do comportamento racional das pessoas, dos agentes econômicos. Mas a crítica não fica só aqui. Tem também as questões de inconstitucionalidades. Eu não vou falar, vou apenas tentar fazer um esforço para resumir o que, de maneira quase exaustiva, os professores Hamilton Dias de Souza e Humberto Ávila já fizeram. Eu apenas tento resumir o que eles já disseram aqui, porque o que subscrevo integralmente. Ela atinge o núcleo fundamental da autonomia dos entes nacionais, como diz Hamilton. Instituição por lei complementar federal, competência jurisdicional da Justiça Federal, fixação de alíquota de referência pelo Senado Federal, concebidas, imagine que coisa fantástica, com base em estudo do TCU. Isso é assustador. Logo, é federal. Isto é um imposto federal e, portanto, corresponde a uma subtração de competência dos entes subnacionais. Há também um comitê gestor, que é um, como a gente costumava dizer, um invertebrado gasoso. Quer dizer, não se sabe bem direito o que é, mas sabe, parece que existe. Então, esse invertebrado gasoso, que teria uma Constituição que ninguém sabe como, ele vai se representar os entes federativos. Quer dizer, seria uma espécie de super-senado. O Senado representa a federação, mas não tem uma representação direta dos municípios. Então, seria isso? E, pior ainda, vai editar regimento. Então, estaríamos diante, agora, do quarto poder. Estaríamos diante agora de um ente suprafederativo. Nós já inovamos bastante, fomos muito criativos, não sei se com tanto êxito, estabelecendo o município como ente federativo. Mas um outro agora, então a nossa criatividade já está ultrapassando qualquer limite. É inevitável a elevação de carga tributária. Eu falo com extremo conhecimento de causa disso. E sabe quem pagará parte significativa dessa carga tributária? Os senhores que estão aqui. Advogados, engenheiros, médicos, consultores, todos que estão no regime do lucro presumido, que paga o PIS/COFINS com a alíquota de 3,65%, que tem um ISS que no máximo é 5%, que no caso das profissões regulamentadas, é muito menos que isso, e passaria para pelo menos 25%. Então, os senhores vão agradecer muito essa reforma tributária. Agora, não é só isso, não. Também alcança, de forma imprevisível, os produtos sujeitos à incidência concentrada, produtos farmacêuticos, veículos e combustíveis, substituição tributária, bebidas e tabaco, alcança de forma também desregulada instituições financeiras e seguradoras, aluguéis, setor agrícola, setor de telecomunicação. Apenas isso. Mas ninguém fala nada. Isso eu digo que é uma deslealdade. Qual é a alíquota? Mostre a alíquota para o setor. Diga o que é que acontece. Ninguém fala nada disso. Não. Isso será objeto de um teste. Um teste que será feito no prazo de 2 anos. Teste que será feito no prazo de 2 anos
inânima nobre, nos costados das pessoas, fazendo teste, fazendo experiência, em vez de fazer a experiência in vitro, portanto, mais cuidadosa. Prazo prorrogável de 2 anos seriam testadas alíquotas. É o império da incerteza. Agora, depois, postula a ideia de alíquota única. Eu digo que a alíquota única não é o contrário de uma miríade de alíquotas. A alíquota única era. Era no PIS/COFINS, era no ICM, mas tirou tudo isso. Agora, querem voltar da maneira mais desorganizada possível. Não, deve ter alíquota única? Não. Deve ter um número pequeno de alíquotas, não uma alíquota única. A falsa neutralidade e a mitigação da seletividade. Restrição absoluta à concessão de incentivos fiscais. Eu, recentemente, vi um fato que, para quem foi o tempo inteiro da área tributária, dizer que ficou comovido deve ser uma situação muito especial. Mas eu fiquei comovido. Eu li a informação que decidiu uma empresa espanhola chamada Solarium implantar uma usina de energia solar num município que, muitíssimo provavelmente, nenhum das pessoas que estão aqui presentes sequer já ouviu falar. Eu conheço. São José do Belmonte. Fica quase 600 quilômetros do Recife, no Alto Sertão. Tem 30 mil habitantes. Se alguém escolheu São José do Belmonte, foi por conta de um algoritmo. É impossível. Ninguém, não está no mapa São José do Belmonte. Tem que ter sido alguma coisa extremamente sofisticada. Esse é o local para fazer a maior usina de energia solar do Brasil, para abastecer 1 milhão de domicílios, produzindo 1.000 empregos, dos quais 500 de técnicos de elevado nível durante os 4 anos de implantação, e, depois da implantação, 100 técnicos de alto nível, num lugar, numa região pobre, num alto sertão, com muita seca, numa cidade com 30 mil habitantes, e cuja indenização para adquirir os terrenos para a produção de energia solar vai beneficiar exatamente os habitantes daquela região. Energia solar não é competitiva nesse instante. Ela só é competitiva com incentivo fiscal. Não há outra hipótese. E foi isso que fez o governo de Pernambuco a conceder um crédito presumido nas saídas para tornar o preço da energia competitivo em relação a outros tipos de energia, a energia hidrelétrica e energias fósseis de várias modalidades. Então, se diz assim, nós estamos acabando, eu até admito, olha, eu sou contra a existência de incentivos fiscais. Eu defendo. Defendo com regras. Agora, mas o que eu não admito é dizer que os incentivos fiscais serão substituídos por subsídios a empresas consignados no orçamento anual. Qual é o cidadão que vai fazer um investimento com fundamento num dinheiro que vai ser alocado num orçamento que só dura um ano? Só se for um louco varrido. Quer dizer, e disputando com educação, saúde, segurança pública. Imagine alguém dizendo, nós estamos colocando aqui um subsídio para a empresa X. Mas o senhor é um perverso. A educação na miséria. Não tem serviço de saúde. Segurança pública não existe. Dar dinheiro para a empresa? Quer dizer, isso só pode ser uma coisa, um desrespeito à inteligência alheia, admitir que isso vai ser substituído por um tipo de incentivo fiscal dessa natureza. Quem fala disso, mas é preciso ser neutro. Não há neutralidade diante da desigualdade. A neutralidade diante da desigualdade já não é uma neutralidade, é uma desigualdade. E a redução da desigualdade regional do Brasil está no artigo 3º, no artigo 151, inciso 1, 173, inciso 7, com objetivos fundamentais do Estado brasileiro. Mitigação da seletividade na tributação do consumo. Como bem diz o meu amigo Humberto Ávila, a alíquota do pãozinho passa a ser igual ao do casaco de peles. Parece razoável isso?
Bom, mas disse, não se preocupem, nós vamos conceder cupons de alimentação para os pobres. Não preciso fazer nenhum comentário. O ridículo não merece muito comentário. Tem ainda propensão à evasão e ao planejamento tributário abusivo e estímulo à litigiosidade. Só quem não conhece IVA é que não sabe as clássicas formas de evasão. Carrossel, que é o passeio de notas fiscais. Geração, que é a coisa mais grave hoje na Europa, de lista de créditos relativos à falsa prestação de serviços. Estímulo, se vai existir o Simples, existe essa maluquice, vai haver um estímulo a, podíamos dizer assim, uma sissiparidade tributária. Quer dizer, fazer com que as empresas se dividam para ficar no Simples, estimulando o que eu chamo de nanismo tributário. Agora, imagine o seguinte, eu estou em um estado e alguém faz um falso crédito. Quando faz um falso crédito, aumenta a minha arrecadação e retira do outro. Qual é a posição do Estado? Estimular o falso crédito. Nós chegamos ao absurdo de, estimulando o falso crédito, eu aumento minha arrecadação porque retiro dos outros, é um jogo de soma zero. O que eu ganho, o outro perde. O que o outro ganha, eu perco. Com repercussões sobre, também sobre a restituição de impostos. E se a restituição for falsa, como é que eu faço? Se isso é feito no invertebrado gasoso, no nosso querido comitê gestor, quem paga essa conta? Estimos a litigiosidade. Volto a citar Milton, que fez um, examinou e encontrou 150, são alterados 150 artigos da Constituição e do ato da... está escrito artigo, mas é dispositivos. Dispositivos da Constituição e do ato da disposição constitucionais transitórias. E são introduzidos 48 novos conceitos. 40 novos conceitos. Eu só encontrei 38. A Milton afirma que é 40, nós fazemos um acordo em 39, de qualquer sorte, em 38, 39, 40, não vai haver muita diferença, não. O problema é do mesmo tamanho. Além disso, aumento da complexidade. Passagem do regime cumulativo, incidência contentada, substituição tributária, para uma sistemática de valor agregado no modelo imposto contra imposto, torna a apuração inequivocamente mais complexa. Simples. Se você calcula hoje o seu imposto, multiplicando 3,65% sobre a receita bruta, seu sistema agora vai ser de créditos e débitos. É só isso. É ininteligível extinguir o IPI e criar um imposto seletivo. Eu não entendi o que quer fazer com isso. Salvo se a pretensão, como agenda oculta, é extinguir a Zona Franca de Manaus. Mas é a questão que tem que ser posta com clareza. É isso que eu quero. E aí essa passa a ser a discussão verdadeira. Ela envolve fiscalização compartilhada e processo administrativo desconhecido, envolvendo agentes fiscais sujeitos a distintas administrações dos entes federativos. É a Babel administrativa. Quem é que manda na fiscalização? É a União? É o Estado? É o município? Se for os três, é o caos. Se não for, é antifederativo. Fundir PIS e COFINS, no meu modo de entender, é simplismo. PIS e COFINS são iguais. Você está fundindo A com A. A mais A dá 2A, que dividido por 2 dá A. É a mesma coisa. A distinção entre um e outro é a destinação que não tem a ver com o contribuinte. Isso é matéria do Estado. São eliminadas vinculações e partilha de tributos e, subsequentemente, criado essa figura curiosa, alíquotas singulares. Não existe isso em nenhum lugar do mundo. Que as restabelece por meio de lei complementar. É a instituição de uma guerra. Quer dizer, eu tiro todas as partilhas, tiro vinculações, junto no só, depois discuto como é que fica. Quer dizer, isso é uma guerra campal. Não se salva ninguém. Durante 10 anos coexistiriam o IBS e os tributos que se pretende extinguir.
Ou seja, não se resolve os problemas que atuais, que nós apontamos, e são criados novos problemas. O prazo final de implantação é de 50 anos. Alguém aqui, em sã consciência, acredita que daqui a 50 anos existirão impostos, pelo menos tal como nós conhecemos hoje? O prazo é de 50 anos. Ou seja, como isso produz uma guerra, nós estaremos, como nós conversamos há pouco, nós estaremos diante da a nova guerra de 100 anos. Estabelecendo agora a versão tropical da guerra dos 100 anos, aqui nesta pindorama que é Brasil. Pois bem, para encerrar, me permite fazer um registro que eu acho interessante. Há um livro de um físico americano chamado Leonard Moloy, que é também colunista do New York Times, escreveu um livro que, traduzido para português, se chama Elástico. Ele cita um fato muito interessante. Há um programa de televisão muito conhecido. As pessoas de minha idade aqui viram esse programa. Os mais novos certamente podem ter ouvido falar nele. Chamava Além da Imaginação. E nesse um desses episódios de Além da Imaginação, chegava ao Brasil alienígenas. Vinham numa espaçonave e, ao chegar aqui, procurava manter contato com os terráqueos, falavam um idioma que ninguém entendia, mas eles traziam um livro e deixavam esse livro. Os especialistas em criptografia tentaram decifrar o livro. Conseguiram traduzir o título. O título é Para Servir o Homem. Não conseguiram entender mais nada. Um dado momento, eles procuram os terráqueos e convidam para ir para a espaçonave. E sai o senhor Michael Chambers, que vai para a espaçonave. Quando vai caminhando, alguém, um dos especialistas em criptografia, diz: Michael, eu traduzi o resto do livro. Não entre, servir ao homem. É um livro de receitas. Quem vai para o prato é você. A PEC 45 não é uma reforma tributária. Não entre, é um livro de receitas. Por isso que eu usei para concluir aqui, usar essa imagem do famoso quadro do modernista Magritte. Mostra um cachimbo e diz: Ceci n'est pas une pipe. Muito obrigado.